A Comissão de Educação aprovou a realização de uma audiência pública para debater o corte de 83% nas bolsas de estudo para alunos matriculados no ensino médio das escolas da rede pública estadual de ensino. A iniciativa foi da deputada Luciane Carminati, presidente do colegiado. As consequências no ensino médio são as mais variadas, né? desde o aluno é, que tem que optar pelo trabalho, uma vez que o novo ensino médio amplia a carga horária e esse estudante, além de ir no seu turno normal, por exemplo, quem estuda de manhã e algumas tardes também para a escola, então impede ele de trabalhar. Então, além desse estudante é, ter que ir para o ensino noturno, o que a gente sabe que é extremamente precário. É, o ensino noturno, ele vem numa onda de redução das turmas do noturno e não de ampliação. Então, é uma grande contradição. E, por outro lado, estudantes que possam desistir, abandonar a escola, porque não conseguem associar o estudo com o trabalho. Os deputados integrantes da comissão também mostraram preocupação com possíveis cortes em bolsas para universitários. Nos últimos dias, tem vindo muitas informações para nós de que estudantes das universidades gratuitas que integram o programa, que são beneficiados com o programa Uniedu, estão perdendo bolsas. Muitos estudantes é, da medicina têm nos chegado essa informação. E a Comissão de Educação aprovou, então, uma solicitação, em nome de todos os membros desta comissão, de esclarecimentos à Secretaria de Estado da Educação. A deputada também conseguiu a aprovação de um requerimento para a realização de uma outra audiência pública com o objetivo de debater a gestão democrática na Rede Pública Estadual de Educação. Tem manifestações também é, da Secretaria de Estado da Educação é, mencionando que haverá mudanças em relação à escolha dos diretores. Nós temos uma preocupação, porque houve avanço nesses últimos anos e nós queremos entender se essas mudanças são para atender. É, solicitações político-partidárias, portanto, clientelismo político, ou se essas alterações têm como objetivo melhorar a gestão escolar. Os parlamentares aprovaram ainda requerimentos para audiências públicas que deverão debater a infraestrutura das escolas e o ensino médio na Rede Pública Estadual de Ensino de Santa Catarina. Também foi aprovado um requerimento do deputado Fernando Kreling, que convoca o secretário de Estado da Educação para comparecer à Assembleia Legislativa. O parlamentar quer explicações sobre a execução das obras de construção, reforma e requalificação dos ginásios das escolas estaduais. Os deputados receberam informação de que dos 90 ginásios em obras, apenas 10 seriam finalizados. A presença do secretário Aristides Simadon na comissão ainda não tem data definida.